nada. Cabeça pra cima. No ar com você, mais um programa Cabeça pra Cima, que você já sabe que pode assistir pela Rede Boas Novas de televisão, mas também você pode assistir pela internet, no seu computador, no seu tablet, no seu smartphone, em qualquer lugar que você esteja, pelo site www.boasnovas.tv. Cabeça pra Cima, que sempre traz para você temas que informam, orientam, edificam a sua vida, fazem você refletir sobre temas que ajudam a ter a você ter melhor qualidade de vida. Isso é possível, porque a gente tem um exército de pessoas que nos ajudam, que oram pela Boas Novas, que contribuem para que a Boas Novas possa entregar para você uma programação saudável 24 horas por dia, em qualquer lugar que você esteja. Muito obrigada, querido semeador de Boas Novas, você que tem nos ajudado, você que tem entendido o desafio dessa missão e que tem contribuído. Que o Senhor abençoe a sua vida abundantemente. Você que ainda não é um semeador, aceita aí esse desafio. Vem se tornar um semeador de Boas Novas. Não fica com a bênção só para você. Ajude-nos a abençoar vidas, muito mais vidas. Liga 21-26300 ou entra no nosso site 24 horas por dia. Esse desafio de levar o Evangelho e de levar vida plena a todas as pessoas, ele é de todos nós. E foi o próprio Jesus que assim ordenou. 21-26300 ou www.boasnovas.tv. São os caminhos que você pode trilhar para ser um semeador. Que o Senhor abençoe a tua decisão. E independente de você ser um semeador, que a sua vida possa ser repleta de bênçãos. Mais de 60 mil novos casos de câncer de próstata foram descobertos aqui no Brasil no último ano. No mundo, o câncer de próstata ocupa o sexto lugar no ranking do câncer e ele é responsável por 10% do volume total dessa doença. Por que números tão expressivos do câncer de próstata? O que é preciso fazer para enfrentar esses números e efetivamente reduzi-los? Cabeça para Cima de hoje vai conversar com você sobre o câncer de próstata. Veja o nosso informativo e continua conosco no debate. O mês de novembro, mais conhecido como Novembro Azul, é internacionalmente dedicado às ações relacionadas ao câncer de próstata e à saúde do homem. O mês foi escolhido, pois o próximo dia 17 é o Dia Mundial de Combate ao Câncer de Próstata. Esse tipo de câncer está entre os 6 mais comuns no mundo e é o de maior incidência nos homens. As taxas da manifestação da doença são cerca de 6 vezes maiores nos países desenvolvidos. Cerca de 3/4 dos casos no mundo ocorrem em homens com mais de 65 anos. Quando diagnosticado e tratado no início, tem os riscos de mortalidade reduzidos. No Brasil, é a 4ª causa de morte por câncer e corresponde a 6% do total de óbitos por este grupo. Para você ver, né? É um assunto recorrente. Nós mesmos aqui no Cabeça para Cima já conversamos sobre esse tema. Mais uma necessidade brutal da gente voltar a ele, porque é preciso criar consciência sobre a importância do câncer de próstata. Receba aqui no estúdio para a gente poder conversar hoje, um time muito especial. Está conosco o Dr. Carlos André Bueno, ele que é urologista e professor da Unirio. Né? Já falou aqui, está sempre no espaço feminino, mas hoje está no Cabeça para Cima. Muitíssimo obrigada pela sua presença conosco. Gostaria de agradecer, inicialmente, em nome da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a Unirio, uma faculdade pública, que temos feito muitas campanhas acerca desse tema da saúde do homem. Em nome também da Sociedade Brasileira de Urologia, da Seccional Rio, que eu também sou chefe do Departamento de Comunicação, atualmente. E muito bom estar aqui, né, todos de azul, para falar um pouco dos homens também, né? Isso mesmo, olha, não foi de propósito. Mas falar sobre câncer de próstata, números tão expressivos, né? Realmente a realidade do Brasil reflete a realidade mundial, a do mundo ocidental, vamos dizer assim, né? Temos todo ano estado nos Estados Unidos, no Congresso americano, faço parte também da Sociedade Americana de Urologia, e é uma preocupação cada vez maior de números tão elevados e um problema desafiador como é o câncer de próstata, com esses que já foi falado aqui, né? Com essas taxas muito grandes. Uhum. Na escola de medicina, a gente sempre que tem uma aula sobre esse tema,
a gente compara com câncer de mama. Perfeito. A mesma chance de uma mulher ter câncer de mama é de um homem ter câncer de próstata. É claro que cada um tem uma idade própria de aparecer, é claro que cada um tem uma maneira de tratar, mas se você for pegar o número, em termos de número, a chance de um homem ter câncer de próstata é a mesma chance de uma mulher ter um câncer de mama. E o câncer de mama tem tantas campanhas bonitas, né? E também ele acontece num volume tão alto. Vamos já entender um pouquinho mais essa história. Deixa eu apresentar a nossa segunda convidada de hoje, doutora Juliana Ramos Chaves, ela que é oncologista. Também muitíssimo obrigada por estar aqui conosco no Cabeça para Cima, doutora. Eu gostaria de agradecer também o convite. É um prazer estar aqui para a gente discutir esse tema tão importante. Verdade, né? E assim, no início da conversa, é bom a gente ter um médico e uma médica, né? Médica para falar sobre o câncer de próstata nos remete a uma questão assim. Números tão elevados passam pelo preconceito do homem de se cuidar ou não? Ou realmente a doença que cresce por algum fator especial? Doutora, começa com você. Eu acho que culturalmente as mulheres, a gente novinha já, a mãe já leva no ginecologista, já conversa sobre certas coisas. Eu acho que essa coisa com o homem realmente tem um certo preconceito, assim, dele se cuidar, principalmente que é um exame, o toque retal, né, um exame mais invasivo. A mulher, eu acho que já está habituada a ir ao ginecologista, fazer o preventivo. Acho que em certo ponto isso reflete, sim, uma realidade. O homem tem preconceito. Nas palestras que nós temos feito por todo o estado do Rio de Janeiro, em nome da Sociedade de Urologia, da universidade, nós sempre falamos, tocamos nesse tema, que, na verdade, a mulher está mais próxima do médico, da médica, né? Na verdade, porque a mulher tem a maternidade, a mulher, quer queira, quer não, tem que fazer o pré-natal. E o próprio governo federal tem programas mais vastos para a saúde da mulher do que para a saúde do homem. Então, isso é uma realidade que a Sociedade de Urologia... E nós, na universidade, estamos tentando mudar. Mas, na verdade, o homem, estatísticas do governo federal, né? Na verdade, de cada 3 óbitos em idade produtiva, 2 são de homens. As mulheres no Brasil vivem 8-9 anos a mais do que os homens. Então, tem uma realidade que tem que ser mudada. E esse acesso à saúde, em modo geral, e ao médico especificamente, é uma verdade. Eu vejo nesses 26 anos que eu tenho de médico uma mudança. Quer dizer, aí vamos falar da coisa positiva. Eu tenho 26 anos de graduado em medicina, trabalhando em universidade, em hospitais públicos e privados. Já fui diretor de hospital. Então, na verdade, o que você nota é que os homens estão vindo mais, né? Antes de vir trabalhar hoje, atendi vários homens que foram voluntariamente conversar com o médico. E é uma oportunidade de ouro que eu entendo de falar. Os congressos de urologia, nós temos abordado isso. Que é a oportunidade hoje de você também ver outros problemas do homem, não só a parte da próstata. Aproveita, você fez exame de sangue esse ano? A maioria responde, não, doutor, não fiz, eu vim aqui no urologista. Você não faz uma glicemia, você não faz um colesterol? Não, doutor, não fiz, não. Então, eu aproveito. Nós temos debatido isso na saúde do homem ampla. Claro que a próstata é o tema de hoje. Podemos voltar para outros temas, eu e a doutora aqui, quem sabe. Mas esse o tema é a... chamar o homem para perto do médico. Mas nesse momento, a nossa pergunta até remete para essa questão mesmo, né? O quanto o homem ele pode ter, é um objetivo da gente identificar o preconceito, ou essa coisa, como você já tem aqui mostrado, né, e ajudado a identificar, ele é mais reativo a procurar um médico, né? Cuida menos da saúde. O homem é mais poderoso. Acha que, na verdade, os poderosos são as mulheres. Nossa presidente hoje é uma mulher, né? Presidente da República. Poxa, mas depois de tantos homens. Mas eu acho que tem um pouco disso, né? Do super-homem, a figura do super-homem. Do super-homem, né? E é fato, essa questão da maternidade, a necessidade de ir cuidando de todos esses fatores, né? Da mulher com a menopausa, com a menstruação, essa coisa toda, aproxima mesmo mais da questão dos cuidados com a maternidade. Homens, talvez mais os executivos, é que tenham um cuidado adicional por conta de exames periódicos, etc., mas mesmo assim... Agora, essa questão do toque, doutor... O toque retal é um exame, né? É um exame muito simples, vocês vão permitir aqui eu mostrar uma gravura. Nessa gravura, nós temos aqui a mão do médico, do urologista, ou da urologista, está comentando aqui com a doutora Juliana, já temos várias médicas urologistas, mulheres, inclusive nas Forças Armadas,
na Polícia Militar, tem uma grande amiga minha, a doutora Miriam, que já é oficial superior da Polícia Militar. Então, aqui é a mão do médico fazendo o exame na próstata, através do ânus. É um exame muito simples, ele dura poucos segundos. Para um profissional experiente, consegue, com poucos segundos, detectar alguma anomalia. É um exame simples, não causa dor, nem desconforto. A maioria dos homens, vou ser sincero para vocês, a maioria dos homens, pô, doutor, se eu soubesse que é tão simples, tinha vindo antes. Mas tem um mito aí, né? Porque sempre que a gente fala é uma coisa, enquanto, como o senhor fez a comparação, é bacana a gente comparar, enquanto o exame do seio, né? Uhum. Ele é bem mais simples, bem menos complexo mesmo, o de próstata é uma coisa assim que você fala, vários homens que eu conheci, mas eu não faço de jeito nenhum, né? Começa por uma questão dessa ordem e acho que talvez seja a primeira coisa que a gente precisa desmistificar. Não há nada de vexatório, nem nada de constrangedor. É claro que cabe ao médico, ao profissional de saúde que faz, que é o médico ou a médica, na verdade, a ter um papo franco, a falar da simplicidade do exame, a tirar todo o mistério desse exame. E tem tido, eu tenho notado, eu vou ser sincero, graças a trabalhos como esse que nós estamos fazendo aqui hoje, os homens têm, e pelas taxas, né? Ele vai, poxa, o meu vizinho morreu de câncer de próstata. Falei, por que o senhor está vindo aqui hoje? O senhor já tem alguns anos, o senhor não vem aqui? É, doutor, meu vizinho foi operado. Não, doutor, meu vizinho está fazendo radioterapia. Então, na medida que, com essas taxas altíssimas do câncer de próstata, que é o câncer mais comum no homem, tirando os cânceres de pele, que nós não vamos citar hoje. Mas, na verdade, o câncer mais comum no homem. E, na verdade, a população sendo tratada, ele começa a ver um vizinho, um colega de trabalho, uma notícia no jornal que um grande artista morreu de câncer de próstata, ele começa a procurar. Ser mulher nesse tipo de trabalho, você tem percebido que isso ajuda, isso atrapalha? Ou não faz diferença? Não, eu acho que é indiferente. Eu acho que existe, sim, um pouco de quando tem os efeitos colaterais do tratamento, acho que o homem fica um pouco constrangido na perda da função sexual. Acho que, tirando esse aspecto, é indiferente. A gente tem, os homens procuram, acho que oncologista, mulher, homem, independente do sexo. Que bacana. Gente, câncer de próstata, maior incidência em pessoas acima, em homens acima de 65 anos de idade. Por que isso? Tem alguma explicação? Nós tivemos a oportunidade de fazer algumas, ajudar em algumas teses de mestrado e doutorado na UERJ, onde eu me formei. Apesar de eu ser professor da Unirio, que é a Faculdade Federal, me formei na UERJ, que é uma estadual. Daqui meu agradecimento. Na verdade, lá no Instituto Médico Legal, que por uma coincidência da vida eu fui diretor, lá na Baixada Fluminense, nós fizemos vários trabalhos. O que se provou nesses trabalhos que foram publicados no mundo inteiro, em tese de mestrado e doutorado? Que a próstata, ela começa a ter uma modificação a partir dos 40 anos. De todos os homens. Talvez aquele eunuco que perdeu os testículos, talvez seja uma exceção. O homem, de modo geral, ele tem um processo natural de envelhecimento da próstata. E alguns homens, aí nós não sabemos as causas, caminham para o câncer. Alguns homens apresentam, na verdade, um aumento benigno, é mais comum. Mais comum do que o câncer, na verdade, é o aumento da idade. Aquele aumento que eu falo para o paciente, o senhor está com aumento da idade, tem que tratar, tomar remédio, até às vezes operar, mas é aumento benigno. Mas os trabalhos mostram que a partir dos 40 anos, tem que se cuidar muito da próstata, porque ela começa a se modificar. Um processo natural, no meu entendimento, do envelhecimento do homem. Acho que o principal fator de risco é a idade mesmo. Idade, os anos vão se passando e a incidência vai aumentando. O que tem se discutido muito nos congressos, nosso congresso agora é em Natal, nós estamos indo para Natal, vamos apresentar alguns trabalhos. O que se fala, na verdade, são os hábitos ocidentais. O que é muito curioso é que lá no Japão, por exemplo, nos países orientais, você tem incidência de outros tumores. A doutora até pode confirmar esses dados. Mas o câncer de próstata lá não é tão comum como aqui. Então, os hábitos ocidentais, dietas muito ligadas à gordura, dietas com muito sal, muito fast food, né? Só para citar, está na moda ainda aqui no Brasil. Então, na verdade, há incidência. Alguns trabalhos mostram, nos Estados Unidos chegam muitos imigrantes. Tinha alguns trabalhos feitos com os imigrantes japoneses. Eles, com uma geração depois, já começavam a ter a mesma incidência de câncer
dos americanos. Então, caramba, é uma coisa local. Uhum. E local, o que, que você tem local nos Estados Unidos, na América, que você não tem lá no Oriente? É a dieta. Uhum. Uma dieta muito rica de carne, muito rica de gordura, seria isso. Então, e também o sedentarismo, né? Uhum. Nesse mês azul, né, a gente tem que chamar, trabalhos recentes estão sendo publicados pelo Ministério da Saúde brasileiro, que o sedentarismo é uma praga muito grande, uhum, na sociedade brasileira. Então, se me perguntasse, doutor, qual seria a causa? Tem um fator genético, aquele paciente que tem um pai, um avô, que tenha tido câncer de próstata, tem que ter uma atenção redobrada nesse caso, que tem um fator genético. E mudança de hábitos, uhum, sejam hábitos, romper o sedentarismo e cuidar do colesterol, da glicose. É impressionante como essa questão da alimentação, ela vem impactando, né, a nossa geração, não só a nossa geração, mas todo mundo, uhum, nos tempos atuais, né, crianças, jovens, porque ao dizer nossa geração, eu quis dizer todo o povo desta época, né? Não necessariamente faixa etária, mas porque a gente vê crianças, jovens, adultos, idosos sendo impactados pelo fator, sim, alimentação, né? E isso provocando uma série de doenças, e doenças aí de toda a ordem. A gente roda e cai sempre nessa questão do fator alimentação. A gente já precisa fazer a nossa primeira paradinha e eu quero voltar entendendo um pouco mais essa questão. A gente já falou dos fatores, causas, né, possíveis causas, mas ainda como é que a pessoa deve, quais os fatores de atenção que ela pode ter para perceber que ela começa a ter um problema de câncer de próstata. Quais são os sinais que a gente deve atentar? Tá bom? Intervalo. Cabeça pra cima. Hoje a gente está conversando aqui com você sobre o câncer de próstata. Mas é claro que esse programa não é só para os homens, né? Ele é para os homens, ele é para as mulheres, porque nós podemos ajudar os nossos maridos, os nossos filhos, os nossos amigos a se preocuparem com esse assunto, a cuidarem desse tipo de problema, porque os números do câncer de próstata, eles têm aumentado de uma forma extraordinária. É o câncer de maior incidência no homem? O segundo. O segundo de maior incidência, isso. O primeiro é câncer de pele, não é isso? Maior incidência no homem e os números que estão aí crescendo, inclusive por fatores de alimentação. Alimentação, sedentarismo, além do fator genético. Doutora, essa questão do fator genético, só para a gente enfatizar a questão, ele é decisivo? É um fator que a gente tem que sempre ficar atento. Uhum. Na sua família, você tem um irmão que já teve câncer de próstata, o seu pai teve câncer de próstata, uhum, e principalmente naqueles tumores que aparecem em idades mais... pessoas mais novas, uhum, então fora da faixa etária que a gente espera, uhum, um paciente de 50 anos é uma pessoa nova para câncer, uhum, de próstata, uhum, de 40 anos. Uhum. Então... Pois é, e é bom a gente falar porque essa história de que não, o câncer de próstata ele é mais forte, né? Maior incidência, depois dos 65, vocês já disseram, a partir dos 40, presta, sim, atenção, né? Fica ligado, não fica achando que é só depois que você já está na terceira idade, porque não é. Ele pode vir antes, mas homens mais jovens, jovens, adolescentes, eles podem ter câncer de próstata também ou não? É extremamente raro, uh-huh, extremamente incomum. Uh-huh. Nessa visão mais ampla que a gente tem tido da saúde masculina, esse homem tem que ir ao médico, uh-huh, porque não é o dia de hoje, mas um câncer muito comum, doutora poderá nos complementar, é o câncer de pênis no Brasil. Sim. A nossa sociedade agora nesse congresso de Natal, como as incidências são maiores nos estados do Norte e Nordeste, tem câncer de pênis no Brasil. Tem pessoas até que desconhecem. Pode até vir outro dia falar sobre isso. Verdade. Mas, na verdade, o urologista, o jovem, tem que consultar. Uhum. Para ver se ele tem alguma fimose, se ele tem alguma doença testicular. Mas, realmente, o câncer de próstata, que é o tema de hoje, ele é muito incomum nos homens jovens. Sim. Na realidade, a partir dos 40 anos, ele começa a ter que ter uma orientação do urologista. Uhum. Na verdade, nem sempre vai ter que se fazer o toque retal. A grande diferença no Brasil, a gente tem frequentado muitos congressos americanos, é que aqui a gente tem uma miscigenação racial muito grande. Uhum. E os trabalhos americanos mostram que o negro americano,
que lá eles têm uma miscigenação menor do que a nossa. Na verdade, tem muito. Eu tenho pego aqui muitos casos, e a doutora também, muitos casos de câncer agressivo. Que o câncer no negro ele é mais agressivo. Como nós aqui temos uma mistura racial muito grande, eu tenho pego pacientes com a pele mais clara, mas com câncer muito agressivo. Uhum. Então, acho que aqui você tem que ter uma visão, talvez até mais criteriosa do que a dos Estados Unidos. Porque nós temos aqui, e no negro, normalmente, o câncer de próstata é mais agressivo. Alguma explicação para isso? Não há. Não, na verdade, não existe. Porque nós temos uma constatação que ele é mais agressivo, mais letal na população de cor negra. Mas explicação para isso nós ainda não temos. Então, vamos falar um pouquinho dessa questão de como perceber, né? Como perceber uma pessoa que até não tem, um homem que não tem os cuidados comuns, né? De ir ao médico, essa coisa toda. Quais são os fatores que ele tem que ficar ligado, que quando começam a aparecer, ele diz, meu Deus, eu já perdi tempo aqui não procurando o médico. É, o câncer de próstata, nesse aspecto, ele é muito curioso e muito perigoso, né? Na realidade, essa imagem aqui nos mostra uma próstata com nódulo, no esquema, é claro, com nódulo de câncer aqui. O câncer, na verdade, ele fica na periferia da próstata. Aqui você tem o canal da uretra, onde sai o xixi, né? Aqui seria a bexiga e aqui é o canal da uretra. Você observa que ele, normalmente, ele caminha silenciosamente. Até por ele, mais frequentemente, aparecer na periferia da glândula, infelizmente, para os pacientes que não fazem check-ups, não fazem controle, quando ele percebe que está urinando sangue, que está com uma retenção urinária, esse câncer já está no estado extremamente avançado. Então, ainda tem essa característica, além de ter que se fazer o toque retal, tem que se fazer outros exames, como uma biópsia, um PSA, que é um exame de sangue, que nós podemos falar aqui sobre esse assunto. Mas, na verdade, tem essa característica ainda mais difícil. Doutor, essa saliência, isso que começa a aparecer, né, que o senhor está mostrando, isso é sensível ao toque? Quer dizer, se o homem, ele apalpar a próstata, né, ele consegue perceber? E, ou também quando ele percebe é porque já está no estado... Na verdade, o autoexame não existe. Não existe. O autoexame para a próstata não existe. No câncer de mama, a gente entende que existe. Na próstata não existe. Tem que ser um profissional médico, preferência um urologista treinado, para que sua sensibilidade com o passar dos anos, né, tanto operar, vai ficando. É claro que o toque retal não é o único exame. Existem exames como a ressonância magnética, existe um exame também, a ultrassonografia transretal, existe um exame de sangue muito difundido no mundo, no Brasil e no mundo, que é a pesquisa do antígeno prostático específico. Esse exame é chamado PSA. Não tem uma sigla americana, né? Que é o PSA, um exame muito comum. As empresas hoje já fazem, a partir dos 40 anos, o check-up, na maneira que a gente entende como check-up, além da glicose, além do hemograma, os médicos clínicos já têm pedido esse PSA, que é um hormôniozinho produzido pela próstata, entre aspas, para entender. Então, é um exame. Então, não é só o toque retal. O toque retal é o começo do nossa avaliação. Além do toque retal, vai ter que fazer um exame de sangue, vai ter que fazer uma ultrassonografia e quando nós suspeitamos que é uma área tumoral, se faz até uma biópsia prostática. Perfeito. Então, a gente está falando aqui, né? O grande lance da história é a prevenção, é o acompanhamento médico, para evitar chegar lá. Mas se já chegou, se de repente se percebe, a pessoa já está com câncer, tem cura? Tem cura. Eu acho que a parte de sintomas, a gente tem que dividir em duas doenças. A doença que ela é confinada à próstata, então, é aquela doença localizada que vai ter que, quando, como ele falou, inicialmente sem assintomático, mas conforme o tumor vai crescendo, em sintomas mais de irritação da bexiga, como incontinência urinária, a urina com sangue, começa a aumentar o número de vezes que vai ao banheiro, aquele homem que começa a urinar toda hora, urinar à noite. São sintomas quando a doença está localizada na próstata. Quando a doença passa desse estágio já para uma doença que sai da loja prostática, que atinge outros órgãos, o principal local que ela se dissemina é no osso. 80% das metástases são ósseas. Então, você vai ter a dor óssea. Então, a gente, às vezes, recebe no consultório o paciente que não fez a sua prevenção, começou os sintomas urinários e também... né? Procurou um urologista e aí já chega num quadro já bem avançado.
E, de novo, para a gente também mexer aí com a reflexão com, né, do nosso telespectador, da nossa telespectadora, normalmente se fala que a questão, uma das questões do câncer, quanto mais cedo você identifica, sim, mais chance você tem de cura, né? Os índices de morte do câncer com o câncer de próstata, eles são altos? O câncer de próstata tem outras características muito particulares, que é a idade do paciente, que nós falamos. Quando se acomete um homem jovem, que vemos casos de homens abaixo de 50 anos com câncer, tem que se fazer uma terapêutica mais agressiva, uma cirurgia, uma radioterapia. Na verdade, quando esse homem faz um diagnóstico muito idoso, hoje cada vez, graças a Deus, né, estão pegando pacientes de 80, 90 anos no nossas clínicas, nossos hospitais universitários, talvez nesse caso o tratamento seja menos agressivo, umas injeções, uma hormonioterapia, uma coisa mais leve. Então, na verdade, ele vai ser muito particular do tipo do câncer e da idade que acomete o paciente. É claro que no homem jovem, no homem de 60 anos, que é um homem jovem, né? Com certeza, no meu entendimento, o tratamento tem que ser um tratamento cirúrgico, uma cirurgia para a retirada dessa glândula. É claro, como a doutora acabou de tocar, no Brasil, por falta de acesso ao médico, né? Nós fizemos algumas campanhas pela Sociedade de Urologia, que nós oferecemos exames gratuitos lá em Duque de Caxias. Nós temos isso publicado em trabalhos científicos. Os homens apareceram. Então, na verdade, apareceram mais de 1.000 homens, numa única manhã. Imagina como é que foi difícil o trabalho. Então, nós oferecemos exames, consulta com urologista, uma dosagem de exame de sangue, apareceram mais de 1.000 homens. Nós temos isso publicado. Então, na verdade, o que não tem é acesso. Na verdade, a nossa saúde pública ainda caminha com muita dificuldade e não tem acesso. Quando você oferta, o homem aparece. Então, na verdade, quando você esclarece, né? Foi essa campanha de Caxias, foi muito interessante, que eu fui para as feiras de Caxias, até o Paulo Perelso, que é nosso amigo em comum, me ajudou nessa campanha, fui para as feiras, falava de alto-falante, os homens apareceram. Curioso que no dia teve uma greve de ônibus. Eu estava indo para o hospital, vai ter uma greve parcial de ônibus, os homens apareceram assim mesmo. Então, na verdade, o homem brasileiro, ele não é que não queira, aqui é a defesa dos homens, não só de votar dos homens. Na verdade, ainda não tem acesso a urologista. Nós temos a dificuldade de acesso ao médico, né? Que de uma maneira geral. É a grande discussão hoje no Brasil, mas, na verdade, acesso ao especialista, ao urologista, é difícil. Doutor, o senhor vai estar defendendo os homens, mas o senhor já falou no início que os homens procuram menos os médicos. Quando tem campanha, eles aparecem, mas de uma forma rotineira, é preciso que haja um pouquinho de uma mudança de comportamento, de uma preocupação natural. Não é para ninguém ficar aqui paranoico de ter que ficar procurando médico toda hora, não é nada disso, mas ter uma preocupação de uma forma mais contínua para evitar e tratar um pouquinho essa questão. Eu tenho uma curiosidade também, é também uma pergunta que vem dos nossos telespectadores, mas é a questão do quanto o câncer de próstata, ele afeta a função sexual masculina. Mas isso a gente vai tratar logo depois do intervalo, tá bom? Vamos lá. Cabeça pra cima. De novo, lembrando que a gente está aqui falando sobre o câncer de próstata, embora seja um assunto recorrente, porque é uma doença que tem um alto índice de incidência, números muito agressivos aí no mundo inteiro, sexta doença no ranking de doenças cancerígenas, é a segunda doença, o segundo tipo de câncer que mais acomete aos homens e precisa ser tratado, precisa ser cuidado. Mas antes de continuar a nossa conversa sobre o câncer de próstata, eu tenho um recadinho para você. Há quanto tempo você sonha em ter seu próprio negócio? Que tal uma atividade que garanta excelentes ganhos e a oportunidade de mudar de vida? A Rinodê é uma empresa brasileira de cosméticos e bem-estar que atua há mais de 20 anos no mercado com alta tecnologia e qualidade em mais de 300 produtos, com lucro de 100% em todas as vendas. Acesse www.rinodê.com.br e cadastre-se hoje mesmo com o ID 110307 e torne-se um consultor. Rinodê,
20 anos fazendo sua vida melhor. É isso aí. E aí eu queria ver com vocês, queria falar um pouquinho com vocês sobre essa questão agora das formas de tratamento, né, de uma pessoa que é acometida pelo câncer. Mas vamos começar pela questão do impacto na vida sexual do homem, né? O câncer de próstata, ele interfere na vida sexual do homem. A partir do momento que ele tem câncer de próstata, sua função, sua vida sexual, ela vai ficar comprometida? Como é que é essa questão? É uma questão que tem que ser falada com o médico. Porque, na verdade, como já foi dito aqui, nós normalmente pegamos homens com mais idade. Uhum. Já foi amplamente dito aqui que acomete homens a partir dos 60 anos, apesar de que homens mais novos, eu já operei homens mais novos. Na verdade, já é um homem que já tem alguma... às vezes a função sexual não está tão plena por outras doenças, como hipertensão, diabetes. É um problema porque o tratamento, seja ele a cirurgia ou a radioterapia, vai atuar na glândula. Uhum. E ao lado da glândula prostática passam os nervos responsáveis pela ereção. E é muito comum você, no caso do câncer da próstata, você ter alguma... nem em todos os casos, hoje com cirurgias robóticas, né? Tivemos no Congresso americano, já está lá no Hospital da Marinha, onde a doutora trabalha, já estão em hospitais privados, já tem cirurgia com robô, e um robô cirurgião. Acho que eles estão melhorando para você preservar a função sexual. Mas o que eu falo muito francamente com meus pacientes, olha só, você tem um câncer, eu tenho como colocar uma prótese em você, que é uma prótese, já tem produção nacional de prótese, com preços viáveis, nós fazemos isso até em hospitais públicos. Eu tenho como, se você tiver alguma alteração sexual, que vai ter alguma alteração pelo tratamento do câncer, nós temos como resolver isso, né? Até comparo com a mulher, quando ela faz uma mastectomia, você não coloca uma prótese. Uhum. E nós também temos como colocar uma prótese para que você continue com a sua vida sexual, que é importante também. Então, mas a conversa é importante porque nós, urologistas, atendemos diversos tipos de pacientes. E esse paciente é um paciente que merece que esse assunto seja tocado, que realmente, seja a cirurgia, seja a radioterapia, vai mexer um pouco realmente com a função sexual. Vocês estavam falando aqui, eu acho que tem que falar com a mesma força que vocês estavam falando aqui no intervalo, tem que falar para o telespectador, né? Que tem um preconceito, às vezes, com a prótese. E aí, aquela fala que o senhor não quer... Eu vou repetir, aquela fala que o senhor estava dizendo para ela, que às vezes fala para o cara que chega lá e fica com preconceito. Os pacientes ainda têm uma certa dificuldade de falar da sua sexualidade. Está mudando, eu tenho visto muitas mudanças, né, nessa esfera sexual. Mas às vezes chega constrangido de falar, uhum. Cabe ao médico. Hoje atendi um paciente que eu vou operar de câncer de próstata. Atendi o paciente hoje. E a esposa, preocupada com tudo. O papel da mulher é muito importante, porque a mulher normalmente leva o homem é o médico, né? Uhum. A mulher que está sempre ao lado, aquela companheira de muitos anos. Então, a mulher é preocupada e a gente conversa. Eu gosto muito que a esposa vá junto, que eu falo, vamos fazer uma cirurgia. Podem surgir algumas complicações, alguns efeitos colaterais, né? Como a parte da disfunção erétil, a gente não fala mais em impotência. Nós estamos aqui para tratá-lo, né? A gente vai ofertar primeiro o tratamento para o câncer. E depois nós vamos em paralelo, não termina nosso trabalho de urologista em paralelo com os nossos colegas de oncologia, não termina o tratamento, a gente vai ficar com esse paciente. Eu tenho uma felicidade, meu filho se forma em médico ano que vem, e sempre ensinei para ele que os pacientes são nossos amigos. Uhum, né? Uhum. Ele vai se tornar meu amigo, ele vai passar por uma cirurgia, ele vai fazer uma radioterapia com o pessoal da oncologia, mas ele vai ser sempre meu amigo, e a gente tem essa maneira de ensinar, não só em casa, como na universidade, que o paciente é nosso amigo e ele não tem uma visão mais ampla. Não é só ali operar o câncer e mudar a estatística, uhum. como uhum. tem mudado, né? Graças uhum. a esses trabalhos, uhum. tivemos nos Estados Unidos agora, esse ano no Congresso foi em San Diego, na Califórnia, se provou que você está mudando a curva. Uhum. Né? Uma curva que existia uma mortalidade muito grande. Tem algumas controvérsias ainda acerca do câncer de próstata, mas, na verdade, você pergunta, alguns médicos já tiveram câncer de próstata. O que eles fizeram? Eles operaram. Uhum, né? Uhum, claro que uhum. médico é um homem, né? Temos uma quantidade de médicos
significativa no Brasil e no mundo. Como muitas médicas tiveram câncer de mama. Exatamente. E operaram. Exatamente. E continuam com sua vida plena, né? Sim. Acho que o senhor tocou num assunto bacana, que é aí o papel da mulher nesse momento, né? Nesse momento de vida desse homem, que pode estar impactado pelo um câncer de próstata, pode ter até, num primeiro momento, sua vida sexual afetada mesmo. E o papel da mulher, né? Até de entender que a gente também não é, sem aqui tirar o mérito ou a importância da vida sexual, mas é a frase que o senhor continuou não dizendo, mas é a frase que é melhor a gente preservar a vida, né? Com certeza. Ou você prefere morrer, né? Não opera, não se trata e vai morrer se não tratar. Então vai tratar e vai viver. E vai ter uma vida bacana, né? Sem dúvida nenhuma. Qual é o papel do oncologista nessa questão do câncer de próstata? Na verdade, o oncologista, ele entra mais numa doença um pouco mais avançada ou como um induzindo um tratamento complementar ao tratamento inicial. Uhum. Então, tem alguns pacientes que a gente oferece um tratamento hormonal, que o tumor da próstata, ele é muito estimulado pelo hormônio sexual masculino, que é a testosterona. Então, em casos em a doença localizada, que vai fazer a radioterapia e também tem necessidade de complementar o tratamento, a gente faz esse bloqueio do hormônio sexual masculino. Uhum. Com injeções, como ele já tinha dito, que é a cada 3 meses, por um período aí de 2 a 3 anos. Uhum. E na doença, quando se torna hormônio refratária, o que que é isso? Quando a doença já não responde, isso estou falando num patamar bem avançado da doença. Uhum. E quando já tem metástase óssea, a doença já avançada, você tem quimioterapia também para oferecer. Uhum. Esse paciente. Acontece dos homens fazerem a cirurgia, o tratamento inicial e depois relaxarem na sequência do tratamento? Ou não? Ou isso tem realmente que ser um pacote fechado? Não é comum pela cirurgia, pela uhum. importância, né? Uhum. Gostaria aqui de complementar a pergunta que a doutora Juliana falou. Os oncologistas são muito importantes, especialmente no Brasil, que nós ainda pegamos tumores muito avançados. Uhum. A nossa estatística não é igual à estatística dos Estados Unidos nem da Europa. Nós, por saúde, problemas de saúde pública, de oferta, de vagas em clínicas urológicas, a sociedade está mudando isso, nós temos 1000 projetos. O próprio governo federal tem estimulado a saúde do homem, mas na verdade o oncologista no Brasil, não sei se a doutora Juliana concorda, eles têm um papel mais importante do que teria, por exemplo, em outro país, porque a gente pega muito paciente com doença avançada, que nós não vamos deixar de tratar esse paciente, nós não vamos deixar de abrir a porta, ele vai ter que fazer a cirurgia curativa, já não seria mais oportuna, ele vai ter que fazer radioterapia, hormonoterapia. Eu acho que o oncologista aqui, eu sempre encaminho meus pacientes, mesmo do meu hospital privado, eu encaminho para os oncologistas para que me ajudem. Porque nós, urologistas, na verdade, somos cirurgiões. Uhum. Pouca gente uhum. sabe disso, né? Às vezes tem dúvida. O que é urologista, nefrologista? Nós somos cirurgiões, né? Por isso, nós gostamos de operar, na verdade. Então, na verdade, mesmo paciente operado, que está curado, eu encaminho para o oncologista, que tem uma visão clínica, né? De acompanhamento em paralelo. E quanto mais gente estiver dando opinião, sim. quanto mais colegas estiverem... A medicina é uma... A gente preserva isso na universidade. Medicina é um trabalho de equipe. Uhum. Né? Hoje a saúde é um trabalho de equipe, onde entram outros profissionais. Verdade. Tanto que no nosso congresso de Natal, vai ser no dia 15 de novembro, nós vamos ter um encontro só de enfermagem em urologia. Uhum. Nossa sociedade tem muito carinho com o pessoal da enfermagem que trabalha nos departamentos de urologia. Então, na verdade, é uma visão mais ampla. Ele não costuma largar. Ele costuma... E a gente e tem... até o fim do tratamento. É claro que é o papel do médico, né? Uhum, uhum. É o papel do médico, das escolas médicas, esse humanismo, né? Do paciente ficar... É claro que desgasta um pouco, né? Você vê paciente morrer, né? O paciente de câncer de próstata já morreu, né? Viraram meus amigos, mesmo com a quimioterapia, eles acabaram morrendo. É isso. Qual a importância do Novembro Azul? Acho que é a importância para a gente começar a divulgar esse trabalho de prevenção, de conscientização dos homens e também dos nossos governos para aumentar os programas de palestras e de atendimento, porque realmente essa questão do urologista é muito difícil você encontrar no hospital público, porque são filas enormes, é difícil o paciente conseguir marcar uma consulta. Uhum, uhum. Então, assim, tem que ter esse incentivo. Não, acho que também, eu concordo também, não é só do paciente, porque a nossa
sistema público está... É difícil, às vezes, o paciente conseguir chegar. Uhum. Aí, quando chega, já está numa doença muito avançada. Uhum. Quais são as campanhas envolvidas nesse programa aí, nessa campanha? Quais são as ações envolvidas na campanha do Novembro Azul? É só chamada de atenção? É só propaganda ou tem alguma ação, por exemplo, como é que vocês fizeram, que o senhor citou antes e que levou 1.000 homens, assim, num dia para exames? A nossa sociedade de urologia, ela trabalha o ano inteiro nesse tema que é a saúde do homem, né? Uhum. Que escapa um pouco do tema só do câncer de próstata, como falei, do câncer de pênis e entre outras doenças, né? As doenças renais. Mas, na verdade, esse momento a gente foca na próstata, que é câncer mais comum no homem, depois dos cânceres de pele, que são de menor importância. Então, na verdade, nós teremos o nosso congresso, que vai ser em Natal. Nós faremos alguns trabalhos nesse momento. Existirão vários fóruns de urologistas do Brasil inteiro. Uhum. Experiências muito bem sucedidas que existem no interior de São Paulo, de saúde do homem, com distribuição de medicamentos para a função sexual. Não é por acaso que o nosso congresso é em novembro, nós vamos ter fóruns. Já fui para a praça falar sobre incontinência urinária. Nós estamos ainda, a Sociedade Carioca, que eu represento, a Sociedade do Rio de Janeiro, nós deveremos ter algum evento pós-congresso, vamos trazer. Já estive na praça distribuindo folders. E, certamente, a empresa Beckman Coulter, que já nos contribuiu com vários kits para essas campanhas, nós vamos fazer. A senhora imagina que nós fizemos um evento dentro da universidade, os homens, né, os funcionários mais humildes, né, os pedreiros. Nossa universidade é muito antiga, tem mais de 100 anos. Uhum. Então, a universidade está sempre em obra. Os pedreiros nunca tinham feito contato com urologistas. Dentro do hospital universitário, nas últimas campanhas que nós fizemos, também foi um sucesso. Nós ofertamos contato com urologista, exame de PSA, que é um exame de sangue, exames locais, dentro da universidade. Você imagina o público... Os funcionários terceirizados, mais humildes, então é isso. Então, a Sociedade de Urologia, me alegro que eu faço parte da sociedade como membro titular, já fui tesoureiro, é uma sociedade muito atuante, mas vim até de azul, né? Para falar que nós, homens, temos que aprender com as mulheres. É verdade, né? Você viu até o meu time, que é o Botafogo, ele entrou em campo com o símbolo do câncer de mama, nesse mês de campanha. Tomara que todos os jogadores estejam lá fazendo exame e cuidando também, né? Porque usar o símbolo não basta. Com certeza. Tem que ir além, tem que trabalhar aqui a mente, mudar o comportamento, mudar seus hábitos, né? Alimentares, fazer mais exercício, etc., para evitar. É uma forma de prevenir que, efetivamente, essa doença continue aumentando. E é uma forma de enfrentar os números tão fortes aí que tem preocupado a gente, né? A gente já vai para o nosso último intervalo. E aqui no Cabeça para Cima, quando a gente volta desse intervalo, a gente volta com boa música. Oh, que bom. E é o que vai acontecer hoje aqui, tá bom? Tá bom. Vamos ao intervalo. Lázaro!
carro, chegou a hora. Imagine a alegria de Marta e Maria quando Lázaro saiu pra fora. Eu queria estar lá e poder participar da grande multiplicação, mas eu não pude estar lá. Eu sei que ele está aqui. Hoje o milagre Deus vai operar. Quando ele chega, o mal vai embora. Não existe agora nem o seu poder. O mundo se levanta e o mundo canta. E o Flávia Almeida, que delícia, que delícia. Amém, prazer louvor, enorme estar, né, aqui. Muito obrigada. Feliz. Obrigada, viu? Obrigadíssima, porque você traz esse louvor que enche a nossa vida, né? O Senhor é precioso. E onde Ele está, é isso mesmo. Vem essa aura de glória, de alegria, de força, né? Graças a Deus. Obrigada pela sua presença, eu volto contigo, tá bom? Aí, queridos, o nosso tempo, a gente estourou tudo antes, né? Vai conversando aí, falando história tudo quanto é tempo. Então, agora eu quero me despedir de vocês, agradecer a participação de vocês aqui no programa Cabeça para Cima. Sua mensagem, doutora, final para o nosso público. É, homens, se cuidem. Existe cura do câncer de próstata, existe prevenção. E eu acho que é isso, acabar com o preconceito que ainda existe. Preconceito não leva a nada, né? Tem que se posicionar e se cuidar. Doutor. É, estamos entrando aí no Novembro Azul, né? Que seja um mês de reflexão. Nós temos 1000 projetos, né? Nas igrejas, nas sociedades, que o homem também procure, né? Para que nós, homens, possamos, né? Fiquei em minoria aqui, né? Com a nossa foram 3-1, mas na verdade, nossa cantora. Mas na verdade, que os homens se procurem, né? A família precisa da gente, né? Nós somos chefe de família. Eu acho que se nós levarmos essa coisa para o coração dos homens, eu acho que ele vai entender, ó, o filho precisa de você, tem que ver seu filho se criar, se formar, seus filhos, eu tenho um casal de filhos, então... Fica a mensagem para o chefe de família, para os homens jovens. E a urologia, a Sociedade de Urologia,
está à disposição. Depois eu peço para você divulgar o site da nossa sociedade, que é www.sbu.org.br. Depois a gente divulga mais amplamente. Tem o meu e-mail pessoal. E estamos de azul para que os homens... Né? Vamos aprender com as mulheres. Infelizmente, nós temos que aceitar, né? E nós que achamos, nós que achamos que somos os... Os tais também cuidando da sua saúde, né? É isso que nós gente... precisamos de vocês, homens. Então, se cuidem. Olha, uma provocação aqui para as igrejas, para as empresas, etc. Vocês podem fazer contato com a Sociedade Brasileira de Urologia, buscar informação, folhetos, etc. E fazer campanhas dentro dos seus espaços para melhorar a consciência dos homens e ajudá-los a se cuidar. Que Deus abençoe a sua vida. Obrigada pela sua participação aí em casa conosco também. Fica na paz e com a boa música da Flávia Almeida, encerrando o nosso programa. Tchau! Jamais perdeu uma batalha, nunca foi derrotado. É o grande eu sou e guerreiro, grande em poder, único e primeiro, justo e verdadeiro.